Olá, diretamente de dois córregos, interior de São Paulo, seja bem-vindo, bem-vinda. E olha, no e-mail que tá vindo aqui é um e-mail interessante, porque assim, ó, é uma situação bem diferente do que a gente trabalha aqui no canal. Nós vamos falar sobre rejeição, mas nada a ver com a, reje com a rejeição no âmbito amoroso. Mas, enfim, vocês vão entender. E aí você vai entender que a rejeição que eu faço aqui. A reflexão aqui dá para aplicar no nível amoroso, dá para aplicar no nível profissional, quando você se sente rejeitado no ambiente de trabalho, quando você se sente rejeitado num lugar novo que você chegou, numa paróquia, numa comunidade religiosa. Então, vamos acompanhar? Roda a vinheta. E antes do e-mail de hoje, quero saber a diferença entre gravação gratuita, que é esta que vai ao ar no YouTube, e gravação privada, que é compartilhada somente com você, não tem fila de espera, você já recebe a análise do seu relato no outro dia. Clique aqui e assista ao vídeo explicativo com as diferenças entre uma e outra e como você pode, portanto, adquirir a gravação privada. E vamos então ao e-mail dela, super curto, que diz assim: Oi, André. Vi um vídeo na internet sobre rejeição. Adorei, quero compartilhar algumas vezes que sofri dentro da própria igreja e quero ajuda de como lidar sem ter que mudar de paróquia. Olha, um, umas abordagens diferentes nas gravações dessa semana, né? Então, é lógico, né? O, o forte aqui do canal. É relacionamento amoroso. Mas é claro, a gente pode aplicar a questão da rejeição nas relações humanas. Então, veja bem, seria mais ou menos como a gente pensar, né? É, puxa vida, é lógico que. Por isso que eu falo, mudam as coisas. Ah, eu fui rejeitada pelo meu namorado e eu tenho que continuar no mesmo local de trabalho. Fui rejeitado pela minha namorada e tenho que continuar ali. Né, na mesma faculdade, na mesma sala, às vezes. Então, realmente, gente, não é fácil. A rejeição já não é fácil. E quando a gente tem que ficar convivendo com aquele que nos rejeitou, então todos os dias a gente vai estar tá diante daquele é, fator. Estou chamando de fator, não como se eu estivesse reduzindo a pessoa a um objeto. Né? Mas eu estou Diante daquele fator que me causou algo ruim. Então, é, é óbvio que com a presença fica mais difícil mesmo. Então, aqui né, não estou sendo ingênuo. É, acho que antes eu já até fui, com, confesso. Eu acho que é, a gente vai amadurecendo, e ainda bem que a gente vai amadurecendo em muitos aspectos da vida, estou né? falando principalmente de mim. E a gente vai mudando muitas concepções. Então, eu lidar com a rejeição, estando distante da pessoa que me rejeitou pode ser mais fácil? Pode. Eu estando ao lado sempre da pessoa que me rejeitou pode ser mais difícil? Uhum. Agora não é regra, entende? Então, eu estou falando em termos é, genéricos, não é regra. Por quê? Porque tudo vai depender da motivação, do que foi, o porquê aconteceu a rejeição. Às vezes a pessoa te rejeitou simplesmente porque, na verdade, te enganou te... e aí estava saindo com outra, entendeu? Então, quer dizer, aí, meu bem, ainda que a pessoa esteja ao seu lado no ambiente de trabalho aí você vai ver que começa às vezes tá, começa até fazer quer mostrar que tá falando com a outra para querer te atingir Então você fala nossa que, que pessoa baixa não é verdade Nossa sabe tô, não estou reconhecendo essa pessoa não é então às vezes o fato de estar próximo pode fazer com que você desconstrua, Ainda cada vez mais esse sentimento. Então o seu processo pode ser muito mais rápido do que se você estivesse longe do fator é, daquele fator, ou seja, de quem te rejeitou. Entende? Por isso que eu falo, tudo depende do contexto, de como foi, como são as coisas. Agora, se a gente tivesse que responder de maneira genérica, estando ao lado de alguém pode ser mais difícil? Pode. É? estando longe da pessoa pode ser mais fácil sim respondendo de maneira genérica agora vamos ao caso em questão aqui olha é, eu sofri rejeição dentro da própria igreja quero ajuda de como lidar sem ter que mudar de paróquia bom portanto aqui provavelmente é a igreja católica né porque essa é uma denominação muito própria da igreja católica paróquia tal mas aqui poderia ser comunidade é, evangélica, budista, o, o, o que quer que seja. Porque onde tem uma aglomeração com seres humanos, vai acontecer esse tipo de conflito, ainda que seja seres humanos imbuídos de princípios religiosos. Aí, meu bem, vai acontecer. Não adianta, porque vai. Entende? Acontece sim. Inclusive acontece também dentro de denominações religiosas jogos de poder, não é? é essas coisas de é, fazer acordos toma lá da cá e, e credo, mas acontece. Então, minha querida, olha, veja bem, eu acredito que isso acontece no meio empresarial. Então, acontece quando você entra para trabalhar, você pode se sentir rejeitado no seu ambiente de trabalho. E aí, como que eu faço? Então, eu vou ter que mudar de empresa? Vocês estão vendo como eu estou fazendo um raciocínio para que a gente possa usar essa reflexão para que a gente possa encaixar nas mais diversas situações, sempre tendo em vista, claro, e levando em consideração o fato das particularidades, como eu já disse que se fôssemos responder de maneira genérica, responderíamos de uma forma, não né? Mas dentro das suas particularidades a dinâmica pode ser totalmente contrária. Então, isso que eu acho que é a maravilha é não tornar as reflexões e os raciocínios inflexíveis, pelo contrário, que eles sejam abertos e flexíveis, ou seja, eles se adaptam, eles se encaixam nas realidades distintas até porque seria impossível por isso que eu falo quem quer criar regrinhas desconsidera essa flexibilidade que tem que haver então é, veja bem imagine não é você minha querida chegou numa paróquia então você se mudou você chegou lá infelizmente tem pessoas dentro dessa paróquia por isso que eu falo por mais que estejam imbuídas do espírito religioso são pessoas que oram, que rezam, e às vezes tem aqueles discursos, né? Eu vou orar pela sua alma. Então, né? Tava na hora de você orar pra, pela sua também. Né? Porque às vezes a pessoa, infelizmente, isso acontece. E isso aqui que eu tô falando, gente, é a minoria, graças a Deus. Não é a maioria, não. Mas né, tem essa minoria de pessoas que às vezes age dessa determinada maneira. É, deturpando, inclusive, até os princípios religiosos. A pessoa não se conhece e começa a julgar o outro, né, e se considera sempre santificada como se ela fosse um verdadeiro anjo. É Pessoas que se tornam os, os, os porteiros, os síndicos do céu, elas é que definem é, quem entra ou não no céu, quem entra ou não no paraíso, e assim por diante. Então, quer dizer, elas têm todo o conhecimento. Então, eu considero uma coisa meio contraditória, haja vista que se Deus, né, a quem elas dizem seguir e adorar, se Deus, ele é o onipotente, então ele tudo pode e ele é o onisciente, ele tudo sabe. Então, se é ele que tudo sabe, é ele que vai decidir, por que eu quero decidir quem entra ou não no paraíso? Quem entra ou não né, nesse plano divino. Quem é merecedor ou não desse plano divino? Ele é o onisciente, Ele tudo sabe. E às vezes as pessoas, portanto, se reduzem a rótulos. Que por vezes foram formulados, não é? foram é, formados lá na antiguidade, dentro de um outro contexto, dentro de uma outra época, não é? de um outro costume, que não tem nada a ver com o contexto atual, com os costumes atuais. Então, meu Deus do céu, é tão problemático isso? Aí, beleza. Então, esse tipo de situação. Às vezes é esse tipo de pessoa que você vai encontrar. É esse tipo de pessoa inflexível, dogmática, fechada em regras, em leis, né? leis eclesiásticas, entende? Fechada né? nesse mundo de regras e normas para se chegar ao céu, por exemplo. Então, é dentro desse ambiente de pessoas formadas assim, então nem estou dizendo que elas são maldosas elas foram formadas dessa forma e aí o que que acontece elas como elas se acham, se elas se acham não é, no direito de decidir quem vai pro céu, você imagine se elas não vão querer tomar conta da igreja se elas tomam conta do céu você imagine se ela não vai se achar dona da paróquia <laughs> cara, ela se acha dona do céu quem entra ou quem sai do céu. Você acha que ela não vai se apossar da paróquia? Então, ela se apossa da paróquia, ela se apossa das funções, é ela que indiretamente quer mandar o, no padre. Se o padre não corresponde aos critérios que ela, ela tem, como os critérios que ela considera que um sacerdote sagrado deve ter. <laughs> Não é verdade? Esquece toda a parte humana, enfim, não é? Por isso que eu falo. Existe uma grande um, um abismo às vezes, sabe? O que, que acontece? Os padres são estudam muito. Eu sei porque eu já estive dentro dessa estrutura eclesiástica, né? Eu não fui padre, mas quase né? estudei muito tempo e convivi muito tempo dentro dessa estrutura. Então hoje eu vejo claramente existe um abismo. Os padres estudam muito, fazem filosofia, fazem teologia. Então muitos, é, inclusive, fazem estudos depois posteriores, não é? Fazem mestrado, doutorado e aí eles vão para uma paróquia. Aí eles vão para uma paróquia onde e eles têm todo esse conhecimento conhecimento da exegese exegese é o estudo aprofundado da Bíblia não é? então você o significado a, o contexto histórico enfim tudo então eles têm todo esse conhecimento e aí eles caem numa paróquia de pessoas que não dispõem de todo esse conhecimento então eles sabem não é o que verdadeiramente significa determinada coisa, o que significa outra, que essa coisa que a pessoa dá tanta importância não deveria dar importância dessa forma. Só que às vezes ele tem que né, se adaptar a isso. Ele tem que se conformar a essa estrutura que existe ainda. E aí o que, que acontece? É onde acontece o choque. Quando acontece o choque? Quando este padre chegando, ele não se conforma nessa estrutura, ele não se adapta, ele não se sujeita a essas regras, ele não se sujeita a essa mão invisível que, né, pressupõe e rotula o sagrado como essa. O sagrado é constituído por essas características aqui, ó. Se você é um sacerdote, você tem que ter essas características aqui. Se você não tiver, então você tem que se ocupar das coisas do alto. Sabe, coisas assim? Então, o padre não pode, meu Deus do céu, ir num churrasco. Não pode não é, jogar um truco. Não pode tomar uma cervejinha. Jamais. Não pode fazer essas coisas. Entende? Então. Cria-se esse abismo, então essa pessoa, por exemplo, que se considera dona do céu, se aposta da paróquia e de maneira indireta, elas condicionam também o padre a serem de acordo com o critério que elas querem. Esse é o critério que elas têm de sagrado. Então, se o padre não segue, ele não presta, entende? ele né? Ele ridiculariza o sagrado, sabe, coisas assim. Puxa vida. Eu acompanho, por exemplo, o padre Fábio de Melo no Instagram. E às vezes eu caio na besteira de ler alguns comentários, né, de vídeos que ele coloca lá de bichinha, ele faz toda uma historinha, tal, não sei o quê. Ah, Fê Maria, quanta gente recalcada Quanta gente, meu Deus do céu, né? Esse padre é um palhaço, deveria se ocupar das coisas do alto, das coisas de Deus. Meu Deus do céu. E as pessoas mesmo não as pessoas é, elas não entendem, por exemplo, que o próprio Jesus se inseriu na sua estrutura social, na estrutura social da sua época. Jesus foi à festa de casamento. Aliás, foi lá que ele fez o primeiro milagre. Ele estava lá inserido estava lá numa festa de casamento, se divertindo. Jesus não estava pregando e Jesus não estava fazendo casamento. Né? Afinal de contas, ele não poderia falar, olha, eu sou cristão. Quem que você segue? Eu sigo a mim mesmo. O cristianismo é posterior a Jesus Cristo. Então, o que, que acontece? Meu Deus do céu, ele não estava lá presidindo a sagrada cerimônia do casamento. Ele estava, né, confraternizando com os noivos, com os seus amigos. Ele estava se divertindo. E isso não diminuiu em nada a sua missão. Isso não diminuiu em nada o seu papel. Né? Acredite ou não na divindade de Jesus, isso não diminuiu em nada o seu papel, a sua importância na, na história e assim por diante. Então, quer dizer, as pessoas, elas têm essas distorções. Então, minha querida, para que, que você vai mudar de paróquia? Haja com humildade. O grande problema é que, às vezes, o que, que acontece? Dois bicudos não se bicam. Então, sabe o que, que acontece? Às vezes essa pessoa está lá já. A paróquia é dela. Ela manda no padre, ela manda. Como, como já tudo que eu já disse. Aí você chega. E você chega, por exemplo, veio de uma outra paróquia que tinha outros costumes, que tinha outros hábitos, ou você está se inserindo na paróquia agora. Então quer dizer. Ou seja, e você vem com uma mentalidade diferente, você quer trazer as crianças, você quer fazer uma missa mais alegre, né, uma missa mais festiva, não que a missa em si não seja, mas estão tá entendendo, né São os, os aparatos que estão, a missa em si, ela é festiva? Claro que é, não é? Quem é católico sabe, o, o sagrado que está ali, ele é festivo em si. Então, mas a pessoa quer deixar a coisa, os aparatos, assim, a, a super, os complementos. Ela quer deixar mais acessível para que as pessoas até consigam entender melhor. Se a gente voltar no tempo, na Idade Média, por exemplo, as igrejas eram pintadas justamente por isso. As pessoas eram analfabetas, então pelo menos elas viam as pinturas e elas então entendiam as passagens bíblicas através das passagens pintadas nas paredes das igrejas. Então, o que que acontece? Até para aquela pessoa que não tem conhecimento teológico, esses complementos às vezes ajuda a entender o que é de fato essencial e fundamental e facilita e faz com que a pessoa se sinta mais interessada, então, em participar. Aí o que que acontece? Você chega cheia dessas ideias e você, pum, já fala: não, porque o que vocês estão fazendo está errado. Hum. Nossa, aí meu bem, é o Armagedon, entende? Aí é óbvio que você vai ser colocada para escanteio num piscar de olhos. E isso, repito, não acontece só na igreja, acontece no ambiente de trabalho. Você é recém-contratado, chegou lá. Não, gente, mas vocês não podem fazer assim. Acha, vocês estão fazendo desse jeito ainda? Imagina. Olha, tem um programa que faz muito melhor. Não sei o que. Os, os caras já olham para você e falam: O que, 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 que é isso? O cara entrou agora. Não sei o que. Podem não falar, mas é o que eles estão pensando. E eles vão te rejeitar de cara. E a impressão que eles vão ter, por melhor que fosse a sua intenção. A impressão é de que você, não é? É um metido que já se acha. Que acha que sabe tudo, acabou de chegar na empresa. Já... Então, quer dizer, a aproximação deles para com você vai ser tenebrosa. Para quebrar essa barreira que foi criada agora, vai levar muito mais tempo. Por isso, que você, se você for se aproximando aos poucos, né, antes de formar essa barreira, essa barreira, só o fato de sermos novidade, ela já existe. Então, a gente já tem que ter consciência disso. O fato da gente ser uma pessoa nova naquele local já tem uma barreira natural. É natural, não adianta. Tem. Então, se a gente, se a gente, né, solidifica essa barreira ainda mais através dessas atitudes que eu tô dizendo aqui, aí piorou. A gente não se aproxima mesmo. Então, pelo contrário, seremos cada vez mais rejeitados. Então, ué, o jeito é o que eu estou dizendo aqui. Cheguemos na humildade. Por mais que a gente perceba que estão acontecendo coisas erradas, erradas assim, não é? A gente percebe que poderia ser feito de uma maneira muito mais eficiente, que seria muito melhor. Mas não é o momento ainda para a gente falar. Não é o momento. Ou, ainda que de repente seja o momento, você é recém-chegado ali, mas ter muito cuidado na maneira como se fala. Né? Na maneira como se aponta. Ah, gente, então, eu tô vendo que vocês fazem assim, não é? Não que não dê certo, sabe? Eu acho fantástico esse jeito aqui de vocês fazerem, porque esse jeito, né, valoriza esse aspecto aqui. Mas olha, veja bem, eu né? Entrei em contato com uma técnica, entrei em contato com. Em que era feito desse jeito assim. Então, eu acho que de repente, se a gente pensasse em unir essas duas coisas aqui, entende? Já que vai ter que falar num primeiro momento, você pode falar de maneira muito humilde, sempre assim, valorizando os aspectos daquela prática que eles já tinham lá não chegando ah não acredito que vocês fazem assim aqui gente pelo amor de Deus você está entendendo a diferença aí ah, o que que acontece a gente vai se mostrando aos poucos e a gente mostra que a gente não está querendo ser maior que ninguém que a gente não está querendo ridicularizar anos de trabalho daquela pessoa mas pelo contrário, que a gente só está querendo somar com eles. E que se a gente puder fazer de maneira diferente, não é porque a gente agora quer mudar e quer colocar o nosso jeito. É para que esse jeito de fazer seja melhorado para o benefício de todos: para o benefício da empresa, para o benefício da paróquia, para o benefício é, é, das relações familiares, o que quer que seja. Qualquer tipo de relação. Então, quando a gente entende essa dinâmica, aí a gente começa a, a agir de uma maneira diferente. E você pode ter certeza que aí as relações, elas fluem de maneira muito mais agradável. Enfim, olha, esse vídeo foi bem diferente, né? Gente, inscreva-se Fico aqui aguardando a sua inscrição. Me acompanhe nas redes sociais, se curtiu, dê um like, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado. Beijo no coração e é claro, um forte abraço.